Caríssimos internautas, voltamos hoje para falar da sequência do programa anunciado na semana passada, né, em complementação ao tema que vimos conversando sobre o domínio do ego. Domínio do ego, parte 2. A gente poderia ficar falando sobre o domínio do ego, parte 3, 4 e assim por diante. É um programa, dariam muitos programas, né? Porque o domínio da vida é uma meta, é um objetivo a ser conquistado. Também quero agradecer a todos vocês, caríssimos internautas, e a Vega Produtora, na pessoa de César Felizbino, que sempre ressaltamos. Agradeço muito por esse espaço, por essa oportunidade de estar aqui falando, né, e sendo patrocinado pela Vega Produtora, né, essa empresa fantástica no ramo dos eventos, da fotografia, enfim, divulgando cultura, rádio, estúdio, enfim, é uma organização assim, primorosa, né, e que o César Felizbino, seu proprietário, conduz muito bem. Então, voltando aqui, muito grato a todos pelas oportunidades, pelas conversas, pelos retornos, pelos feedbacks que têm me dado. E a gente sempre quer melhorar. Quem não quer melhorar? Todos nós devemos, né? Essa é uma meta. Então, o domínio do ego terá que ser uma conquista. Nada é fácil, né? Quando Jesus carregou a cruz, que foi muito pesada, ele teve que carregar sozinho. Certamente muitos apóstolos, irmãos, amigos e seguidores gostariam de carregar a cruz também, ajudá-lo a carregar, mas não puderam. Ele teve que carregar porque o Império Romano, os déspotas, não permitiram. Então é assim, né? Cada um de nós tem que carregar a sua cruz integralmente, não dá para escoimá-la, não dá para abreviá-la, porque ela faz parte do nosso processo evolutivo. Então, assim como há momentos felizes, há momentos difíceis, né? Mas se nós queremos um mundo melhor, uma sociedade melhor, temos que começar por nós mesmos. Dizia, parece-me que Kennedy, posso estar enganado, dizia assim, ou um outro grande estadista dizia que nós perguntamos, né, sempre queremos, o que, que o Estado pode fazer por nós? Devemos perguntar o que nós podemos fazer pelo Estado, pela pátria, né, para que depois a pátria fortalecida possa também fazer por nós. Então é uma recíproca. Na medida em que nós damos, nós recebemos. É o sentido da gratidão que é muito importante para que nós conquistemos esse domínio do ego. E uma daquilo que eu já, quando eu fechei o programa passado, falando da questão da aceitação. Aceitação é muito difícil, aceitar certas circunstâncias, certas situações que vivemos, né? Mesmo porque o nosso ego, a nossa parte egoica, não quer admitir que nós possamos estar errados, e muitas vezes nós estamos, não até de propósito, mas por ignorância. A ignorância, infelizmente, a ignorância e o orgulho são os grandes males da humanidade, é um tema que provavelmente a gente vai desenvolver futuramente. Agora, a aceitação, ela não é fatalismo, não deve ser ter conotação de fatalismo. Aceitação é aquilo que advém de uma compreensão com compaixão e sentimentos superiores. Quando nós alcançamos um discernimento adequado, então nós aceitamos muitas coisas que entendemos que fazem parte do ser humano. O ser humano não é perfeito. Ele um dia passa por muitas situações e muitas coisas adversas que ele cria em função da sua própria ignorância, da sua própria imperfeição humana, da sua limitação em termos de consciência objetiva e subjetiva. Por isso falamos da expansão da consciência. Podemos expandi-la, podemos melhorar, podemos eliminar ou evitar os 7 pecados capitais, né? Com a promoção das 7 virtudes cardeais. Essas sim nos elevarão a um patamar vibratório em consonância com o grande teclado cósmico universal, e nesse diapasão nós estaremos em união, em uníssono, né? Uníssono com a consciência maior, com Deus, com os mestres, enfim, dentro de uma elevação. Então, nós temos, como falamos, dois tipos de aceitação. Uma é a resignação infeliz. É aquele indivíduo que ele se resigna, e isso é sinônimo de servidão, de submissão, de impotência. E existe aquela aceitação feliz, aquela que nos liberta pela compreensão. Porque quando eu aceito os erros do meu próximo, eu me aproximo de uma situação de purificação da minha consciência. E aceitando o erro do próximo, eu, pela compreensão, eu passo a entender e a me fortalecer no sentido de que
eu abro um diálogo com aquele ser que aparentemente era um oponente. As oponências da vida, elas resultam desses conflitos do ego, de eu sei mais, eu sou mais, eu isso, eu. O eu, sempre esse eu é muito enfático. Na verdade, é preciso que, até no Pai Nosso, nós dizemos, perdoai no Senhor, assim como nós perdoamos, né, os nossos devedores. Então, todos nós temos esse problema de, através da eliminação do ego, seguirmos uma vida mais frutuosa, de mais tolerância, né, e com a devida compreensão. Então, agora, depende, evidentemente, a aceitação do desapego, né, principalmente do desapego e o exercício da compaixão. Entender com sabedoria que o poder do consciente e do inconsciente que estão à nossa disposição podem nos auxiliar e devem, no sentido do discernimento adequado, né? Porque pela razão e pela intuição nós vamos entender que nada acontece por acaso. Então, se uma pessoa errou ou nós erramos, é fruto disso que nós já falamos, ignorância e orgulho, principalmente, esses pecados capitais. Quando nós avançamos o sinal, quando nós extrapolamos nos nossos limites, nós incorremos no exacerbamento da parte egoica da nossa consciência. Né? E nós podemos reduzir, sublimar essas atitudes através da compreensão. É o discernimento que vai nos levar a entender que nós não somos o centro do universo, nós somos um indivíduo, uma parte apenas mínima, pequena, um microcosmo dentro do macrocosmo. Então, assim, quando a gente consegue a aceitação plena de circunstâncias, é porque reconhecemos que a realidade, tal qual ela é, não é aquela que nós gostaríamos, muitas vezes, utopicamente, que fosse. Não é errado nós idealizarmos, mas idealizarmos no outro algo que nos compete, aí já é bastante distanciador. Então, o distanciamento ele vai ocorrer se você realmente quiser, dentro de uma utopia, criar um mundo fabuloso, maravilhoso, mas você não sabe o que está se passando na consciência e na vida do outro. Quando você vai ouvir o próximo, você vai então entender. Cada pessoa, muitas vezes, age e reage de uma forma que foge ao nosso controle, e nós temos que entender que ele também é um ser humano imperfeito, mortal, sujeito a correções, e que provavelmente algo concorreu para aquele distúrbio de comportamento. Em Erasmo de Rotterdam, no Elogio da Loucura, a gente vê e percebe que aquele velho ditado que de médico e de louco todos temos um pouco, é bastante claro no comportamento humano. Nós mesmos nos autoanalisando, nos vemos muitas vezes as loucuras que cometemos. Por quê? Porque nós temos esse lado da imperfeição, esse lado da dificuldade, né, de uma manifestação superior de consciência que nos traga um alento correto e um entendimento. Eu percebi muitas vezes que pessoas que não aceitam certas situações vividas com o outro, com o próximo, muitas vezes porque elas próprias têm aquele defeito. Então, as pessoas são como um espelho para nós. Quando elas não nos incomodam, ótimo. Mas aquilo que nos incomoda nelas suscita, muitas vezes, defeitos em nós. Pode ser de inveja, de ciúme, pode ser de um problema mal resolvido nosso, né? Então, a gente percebe. Eu já conheci pessoas que, por exemplo, detestavam bêbados, alcoólatras, né? E depois se tornaram alcoólatras. Então, a gente percebe, olha que situação, né? Onde hoje você combate algo e amanhã ou depois você age da mesma forma. Então, é muito perigoso isso, e essa idealização do ser, ela pode nos conduzir a erros fatais, a distanciamentos, a brigas, a rupturas, né? E quantas vezes esses indivíduos que se matam por aí, né? Suicídios, etc., porque não faltou realmente esse domínio do ego. Então, dentro da psicologia, é fundamental, né, ou até da psiquiatria, que a gente tenha essa autoaceitação. Sêneca, um grande jurisconsulto romano, né, ele dizia assim, o destino conduz quem o aceita, quem o rejeita, ele arrasta.
Então, é importante a gente entender isso, né? Porque se nós ferirmos a lei, se nós ferirmos os princípios, nós seremos arrastados para cumprir aquela determinação, que aí será uma determinação cósmica, porque da lei cósmica ninguém vai escapar. Isso aí não é já, o indivíduo matou, fez isso, aquilo, morreu uma morte tranquila, parece. Será? Será que do lado de lá, como é que estava a consciência dessa pessoa? Então é muito importante, né? A gente não criar essa idealização tola de que quer um mundo perfeito sem a gente ser perfeito. Então nós vamos nos aperfeiçoar, vamos nos melhorar. À medida que nós melhoramos, que nós nos fortalecemos, fortalecemos toda a sociedade, toda a família, a sociedade e tudo mais, né? Então é isso, é uma conquista que para e passo a gente vai dando na medida em que a gente vai concorrendo para isso. Com relação a essa questão do orgulho, dizia, né, Jesus no Sermão da Montanha falou isso, é um fato, é uma narrativa bíblica, né? Nós não estamos aqui promovendo propriamente nenhuma religião, mas todas as religiões. A religiosidade está dentro do ser, do indivíduo, ela não tem rótulo. E essa religiosidade, que às vezes pautada numa espiritualidade, isso é muito importante. Todos nós devemos perseguir esse objetivo. E dizia Jesus disse no Sermão da Montanha: olhai os lírios do campo, pois eles não fiam e nem tecem. No entanto, nem Salomão, em toda a sua glória, cobriu-se como um deles. Então veja aí, né, a humildade. Eu estava vindo aqui para o estúdio, eu estava lembrando, hoje está um dia assim meio frio, né, meio fechado aqui em Curitiba, e eu lembrei dos girassóis, porque os girassóis, o que que eles fazem? Quando há sol, eles se voltam para o sol, por isso o nome é girassol, né? Eles se voltam para o sol, captando energia, e em dias como esses, dias tristes, dias fechados, eles se voltam uns para os outros, para se transmitirem a energia recebida. Então veja que exemplo de união na própria natureza, uma manifestação, né, altruística de amor, do amor que está imperando ali, um amor divino, onde as plantas estão se acobertando, se acautelando, se cuidando. Então, o ser humano, se ele cuida do outro, ele está cuidando dele próprio, com certeza. E a lei da doação, né? Agora, se desejamos ser livres, mental, espiritualmente, então devemos deixar de nos comprazer nessa ilusão utópica de que somos seres sábios, perfeitos, maravilhosos, porque nós não somos, de fato. Nós estamos buscando isso. É bom ter isso. Um pouquinho, né, de orgulho, um pouquinho de vaidade, tudo isso faz parte, porque senão o indivíduo cai num descuido. Mas o cuidado é uma coisa, a exacerbação nesse cuidado já é outra. Então sejamos ponderados, porque a ponderação é o caminho do equilíbrio, é o caminho da tranquilidade, da paz, da busca. E a sabedoria então consiste em aceitar a realidade tal como ela é e não como nós gostaríamos que fosse. Posso ter um padrão, achar que todo mundo tem que se comportar e viver conforme o meu padrão. Isso é ditatorial, não pode ser assim. Nós temos que entender que o ser humano está num processo de evolução, de aprendizado, e que os próprios erros dos outros nós aprendemos. Mas no momento em que nós temos humildade, como se diz assim, nos penitenciamos, pedimos desculpas e nos ajustamos. Esse é o processo do domínio do ego. Então, a aceitação, ela torna-se imprescindível, imprescindível para a superação de todos os males, reconhecendo e aceitando as nossas próprias fraquezas, né? Como pontos a superar para vencer e melhorar. Precisamos, no caminho, neste caminho, considerarmos que passado, presente e futuro são fatos da vida para nós, primeiro, aprendermos com o passado, vivermos bem no presente e perspectivando para um futuro cada vez melhor. Então diz assim um ditado, né? Há males que vêm para o bem. De fato, em princípio, quando a gente sofre um revés, nós ficamos assim totalmente perdidos muitas vezes, temerosos, desajustados. Mas depois, lá adiante, né, no momento presente, nós fazemos uma retrospectiva e vemos que tudo aquilo que aconteceu foi muitas vezes para o nosso próprio bem. Às vezes, as chamadas perdas necessárias, assim como aos ganhos incríveis, que às vezes nem esperamos, né? Há pessoas, às vezes, que não esperam, mas tudo vem para ela no momento certo. Seja no sentido do cumprimento da lei,
Se tiver crédito kármico, ótimo. Se tiver débito, vai fazer a compensação. Entendamos isso como uma compensação. É a lei mais justa que existe no universo. A lei do karma, da causa e efeito. E tudo tem essa causa. Às vezes a gente critica ou vendo um defeito em alguém, mas não conhece as causas daquilo que realmente promoveu aquele acontecimento. É interessante que numa passagem no meu antigo emprego, eu tinha uma felicidade de contatar com muitas pessoas. Eu acho que com cada pessoa que você contata, como diz Lan Yutan, com cada um que eu falo dele eu aprendo um pouquinho. Seja nas camadas mais humildes ou mais elevadas. Como é bom, né? Saber conviver e dialogar. Então você aprende muito. E aí veio um professor que tinha alocado um espaço, né, um auditório nosso lá, e nesse local esse professor estava preparando a festa de fim de ano, e ele me contou, porque eu disse assim, poxa, é difícil hoje ser diretor de uma escola, não é? Há muita turbulência, muita incompreensão, há muita permissividade, os pais hoje estão muito mais permissivos, na nossa época eram mais restritivos, enfim, é preciso que haja um equilíbrio, o caminho do meio aí nesse sentido, né? E ele então me falou de um rapaz que era um terror no bairro, porque eram duas gangues e se defrontavam. E esse rapaz era muito violento, muito forte, ele já tinha com 14 anos de idade, assassinado e cometido muitos desatinos, né? Então, como essa gangue sempre vencia, e para ele viver bem, porque a escola era volta e meia apedrejada, era pichada, ele chamou esse rapaz. E com psicologia ele conseguiu um entendimento e um discernimento e saber por que que aquele indivíduo era tão revoltado a ponto de cometer aquelas barbáries no bairro e na escola. Era muito temido, né? Então, o rapaz, quando foi recebido por ele, ele preparou um bom lanche, fez todo psicologicamente usou uma boa estratégia, né? Como nós falamos na criação mental, a estratégia é tudo na vida. É o caminho pelo qual você inteligentemente alcança os resultados. E ele chamando esse rapaz, ouvindo, ele percebeu o tremendo drama desse jovem que viveu na infância. A infância foi super recalcada, maltratada, porque o pai era um alcoólatra inveterado, a mãe uma sofredora, né, que apanhava, era espancada na frente das crianças, cometia abusos de toda a ordem, até sexuais. Então era muito difícil uma convivência e ele ficou muito refratário a tudo isso, fugiu de casa e passou a viver nas ruas, jogado para cá e para lá, e nisso formou uma gangue. Só que naquele momento em que ele foi recebido e ouvido, ele colocou todas as mazelas da vida dele, como uma catarse, uma limpeza psíquica, ele confidenciou para o pro diretor, professor, todas as mazelas que ele tinha sofrido na vida, tudo, tudo, e desabou a chorar. Então aí a gente vê que não, claro, endossando, e nem o diretor endossou as atitudes dele, né? Mas trouxe ele para um lado que depois essa escola nunca mais foi apedrejada e nem pichada. Ele passou a ser um guarda, um vigilante da escola, pelo reconhecimento. Então a gente tem que entender que todos estamos num processo, não se justifica, evidentemente, o erro, mas foi compreendido. O diretor então entendeu e trouxe esse cidadão, esse jovem, para um lado mais positivo da vida, um protetor da escola. E assim é a vida nossa. Às vezes a gente julga, porque o ego julga muito de maneira sistemática, racional e até preconceituosa. E por isso é importante você conhecer os fundamentos por trás das atitudes das pessoas. Não há causa, não há efeito sem ter uma causa. Sem dúvida, algo gerou, né, aquele comportamento, aquela situação. Enfim, a transformação e a busca espiritual, a elevação, elas vão depender sempre do respeito de um para com o outro, né? Porque nós não somos, como dissemos, o centro do mundo. Muitas vezes o nosso ego mal orientado nos aponta para caminhos e interpretações errôneas. E a aceitação do outro concorre, então, para a sublimação do ego e para uma autoaceitação e favorece o diálogo. E essa aceitação do outro, ela tem que passar pela aceitação de nós mesmos.
Quando nós estamos bem, quando nós estamos amando ao próximo como a nós mesmos, nós geramos uma situação empática, uma empatia, isto é, sentimos aquilo que pode estar ocorrendo com o próximo e tentamos ajudar. Se não podemos ajudar, não vamos atrapalhar, mas vamos ser isentos então. Porque é aquilo que nós já falamos, atirar a primeira pedra, aquele que nunca pecou. Né? Foi o que o Mestre Jesus propôs quando aquela mulher seria julgada e apedrejada. Então ninguém teve coragem porque todos reconheceram os seus erros e defeitos. E nós precisamos, então, ser equânimes nas nossas atitudes, ponderadas, agirmos com compaixão, com tolerância, empatia e na vida com muita resiliência também, porque é o que vai nos levar na superação de todas as dificuldades. Ninguém passa por nada sem ter uma razão. Há um motivo. Então, não é a lei é justa. Agora, a nossa, como se diria assim, interpretação é que pode falhar. E nós precisamos, como falamos no programa anterior, sermos o mais transparentes possíveis, né? Tirando a máscara, para ser o que de fato nós somos. Porque muitas vezes a gente quer dissimular ou fingir em perante situações aquilo que nós de fato não somos. E aí não haverá uma sustentação. A coisa mais bonita que tem é a própria sinceridade. É uma virtude, né? A sinceridade vai nos levar a termos uma vida bem conciliada conosco e com o próximo. Porque se você é sincero com você mesmo, você está sendo sincero com o outro. Na medida em que você trair o outro, você está primeiramente não traindo o outro, mas a si mesmo. Então tenhamos essa compreensão, né? Nós já estamos nos encaminhando para o final dessa live, dessa palestra. E o que nós podemos dizer? Que a velha pessoa na máscara, querendo se impor, vai ser sempre mais problemática e vai trazer-nos problema. Então, sinceridade, uma das virtudes importantes. E quem é humilde, normalmente, reconhece isso, né? Porque a autoaceitação terá que passar pela humildade, para que então nasça um novo homem, um novo ser humano, um ser humano diferenciado, um ser humano mais humano, né? Do que a gente pensa, ou até mais divinizado no plano humano, como Jesus, o Mestre, demonstrou. Né? Amor, justiça, amor e a justiça da existência, ela precisa ser pautada por esse atributo, o amor divino. Né? Por que as pessoas casam? Por amor. Pelo menos deve ser assim. Por que elas trabalham? Por amor. Você já viu algum trabalho sem ser mal sucedido quando há muito amor? Não é. A pessoa está se realizando. Mas sem amor, você não trabalha bem, você não mantém a família. Sem amor, você não tem uma criação de filhos adequada. E, enfim, enquanto viver, você tem que viver por amor. E por amor e pelo amor, você vai alcançar os grandes objetivos da vida. Então, a autoaceitação também é uma prova de humildade que pode promover o renascimento de um novo ser. E o amor é a única força, o único poder e até a justificação da nossa existência. Os mestres nos legaram seus exemplos de vida, como já falamos e vimos falando, na expansão da consciência, centrados no serviço humilde e no amor, no universal, amor universal e divino. Bem, então o amor, essa ideia dessa autoaceitação, de aceitação, ela foi muito desenvolvida por Swami Prajnampada. Assim como um mestre indiano, Ramana Maharishi, falou e indicou, né, que se nós queremos nos conhecer, nós devemos nos perguntar, afinal de contas, quem sou eu? Eu vou entender que eu sou uma centelha divina, expressando-se numa parte física, corporal, vivendo uma vida de aprendizado no sentido da evolução. Então há uma contraparte muito superior dentro de nós, através do nosso subconsciente, a mente divina, que vai poder nos facultar grandes realizações. Então essa é uma ideia. Quem sou eu? Faço essa reflexão sempre. Outra é essa situação da autoaceitação, da aceitação de Swami Prajnampada, que falou, né, citando Sêneca, o destino conduz quem o aceita, quem o rejeita ele arrasta.
E fechando agora essa questão, eu vou ler uma parte de um texto que nas palestras sobre o domínio do ego, como eu falei, pode levar uma hora e meia, duas horas até, é um tema que é muito abrangente, eu tenho e é bem rico porque é bem ilustrado. Quando nós fizermos um simpósio futuramente, talvez esse tema vai voltar à baila e a gente apresente, né, com mais riqueza de detalhes, as questões, bastante ilustrado com os slides, com os PowerPoint, sobre a importância desse domínio do ego para que haja uma transcendência do ser e que a paz interior possa realmente habitar cada um de nós no dia a dia, tendo uma vida muito mais rica de oportunidades e ensejando situações de diálogo interno e externo bem melhor conosco e com o próximo. Agora, eu vou ler então uma questão que diz assim: sejamos agentes da paz. Porque, na verdade, muitos esperam, né, que pelo dia em que todos os habitantes do nosso planeta formarão uma fraternidade mundial. Então projetam para fora, querem uma fraternidade mundial, querem um mundo justo, querem políticos bons, mas de onde saem os políticos se não é de nós mesmos? Não é a democracia? Nós mesmos elegemos? Então como vamos reclamar? É preciso ter o bom senso de saber interpretar isso. Nós temos o que nós merecemos. Né? E numa democracia o político sai da própria sociedade. Então, entretanto, em uma esfera tão vital para a humanidade, quando queremos uma fraternidade mundial, o fato de esperar por isso não é suficiente. É preciso que se concretize essa experiência através de ações correspondentes. E, para tanto, é importante que cada ser humano torne-se ele próprio um agente da paz e que participe plenamente neste advento. Com relação a isso, é importante compreender que todas as vezes que cedermos ao orgulho, à inveja, ao egoísmo, à ira, à hipocrisia, à mentira, etc., tornamos-nos instrumentos de guerra. Dado que esses defeitos são inerentes aos aspectos mais negativos do ego, disto decorre que é dominando-os que o homem pode melhor servir a si mesmo e aos interesses dos que o cercam, e de pessoa em pessoa, aos da humanidade inteira. Em virtude desse princípio, fica claro então que a paz só se tornará uma realidade quando todos os indivíduos tiverem compreendido que eles são uma só essência e que cada um deles é verdadeiramente irmão do outro, um do outro, no plano espiritual. E que nós somos uma grande família, uma só essência, né, que reside e que residimos neste mundo, devendo nos entender como verdadeiros irmãos um do outro no plano espiritual. Ademais, nenhum indivíduo nem nação alguma basta para si mesma no plano material nem no plano espiritual, pois tudo o que faz parte do mundo terreno evolui de um modo coletivo. E disso resulta, então, que todos os seres humanos constituem as células de um mesmo corpo e têm um status anônimo, qual seja, de cidadão do mundo. Muito obrigado a todos os internautas, os que estão nos acompanhando. Obrigado à Vega Produtora e, acima de tudo, a Deus, o nosso Criador.